usando apenas um único baralho e ainda por cima podendo deixar o espectador embaralhar. Esse é o número de mágica mais legal que você vai aprender hoje. É uma mágica muito simples de fazer com uma técnica muito interessante que eu já ensinei aqui nos tempos mais antigos do canal, mas que bem apresentada consegue tirar ótimas reações das pessoas, consegue encantar mesmo. Então, bora pra mágica. Esse número de mágica impressiona qualquer pessoa. Você agora, escolhe uma carta, a carta que você quiser. Memorize e mostra pra câmera. Vou deixar ela perdida mais ou menos aqui no meio, tá? Mais ou menos pra essa faixa do meio aqui, ó. Embaralhar. A partir do momento que a gente embaralha, ela pode estar em qualquer lugar do baralho. Eu vou precisar de uma ajuda de novo pra encontrar a carta. Você, pra não ficar muito curto nem muito longo, pense um número de... entre 10 a 20, qualquer número. 17? Você, esteja a mão. Vou contar 17 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 cartas. Exatamente a carta que você escolheu. Não? Não. Não é? Parece, não, né? É porque assim, às vezes a mágica funciona só quando o espectador que contou conta. Então, você pega o baralho, estende a mão. Conta 17 cartas, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Qual foi a carta que você escolheu? Um rei de coração vermelho. Curtiu? Obrigado, viu? Eu gostaria muito de te avisar que o Guia do Mágico vai ser lançado no dia 22 de agosto, numa segunda-feira. Salve essa data. É nada mais nada menos do que um curso online onde você vai ter acesso a várias aulas em que eu vou te ensinar passo a passo, mostrando na prática tudo o que você precisa fazer para superar todas as suas dificuldades que você tem na hora de apresentar mágica, qualquer uma. Como perder o medo, abordar pessoas na rua, fazer mágica em qualquer lugar, para qualquer pessoa que você queira encantar. E ainda por cima, podendo aprender várias mágicas exclusivas de grande impacto que eu nunca ensinei aqui no canal. Só tem disponível lá dentro do Guia do Mágico, dentro do curso. Dia 22 de agosto, salve essa data. Essa mágica é muito simples de fazer. Vamos lá. A primeira sacada dessa mágica é: comece entregando para o espectador embaralhar. Deixe ele misturar tudo primeiro antes. Depois, você pede ele para escolher uma carta, a carta que ele quiser. Pede ele para memorizar e mostrar para os amigos. Depois, você pede ele a carta emprestada, sem olhar, e fala que vai colocar no meio, tá? Finge que vai deixar lá no meio, tá? E faz um controle. Você pode fazer esse controle aqui no caso, ó. Fala, ó, vou colocar ela aqui mais ou menos no meio, e na hora de empurrar, você faz isso aqui, deixando o seu dedinho marcando ela, e dá um corte, tá? E depois pode embaralhar falsamente, deixando ela ainda no topo. Pode fazer o controle que você quiser, tá? Se você consegue fazer controles mais avançados, como eu fiz aí na performance, fica melhor e mais convincente. E depois, a narrativa da mágica é você falar, ó, sua carta tá perdida aqui em qualquer lugar e eu preciso da sua ajuda para encontrá-la, tá? Pensa num número entre de 10 a 20. Por que 10 a 20? Poderia ser realmente qualquer número, de 1 a 52. Mas não pode ser um número muito curto, porque senão atrapalha a mágica. Como a carta dela está no topo, você já deve estar manjando o segredo, né? Pensa no número de 10 a 20 ou de 10 a 30, enfim, ela pensou. Para justificar, você fala, para não ficar muito longo e nem muito curto, pensa no número de 10 a 20. Ela pensou, por exemplo, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E aqui no 12 você já rasga exatamente na carta escolhida. Sim, a pessoa vai falar, não, não é, cara. Vai gerar uma situação ali meio... As pessoas vão ficar tensas por você. E aí você fica meio confuso. Faz, né, uma expressão meio confusa e já recolhe todas as cartas. E a carta dela, como era a primeira, tá aqui por baixo. Recolhe tudo e coloca aqui. E vira. Não, mas espera aí. É que essa mágica funciona só quando a pessoa que conta. É só quando a pessoa que escolheu a carta conta. Você dá pra ela contar... E como você voltou as cartas, agora a carta dela está na 12ª posição. Ela vai contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vai dar na carta
do número que ela pensou. E como um número curto não dá, por quê? Por exemplo, se ela fala 2 ou 1, já mata. Fica meio sem graça, ó. 1, 2. Ah, não é? Tipo, aí você volta, fica sem graça. Então tem que ser um número um pouco maior. Eu gosto de 10 a 20, 10 a 30, você faz a sua narrativa aí. A palavra aleatória de hoje, meu consagrado, é baralho. Pra você que chegou até o final desse vídeo e tá vendo essa palavra, comenta aí pra eu saber que você chegou até o final, pois eu vou curtir o seu comentário, responder e trocar uma ideia aí com você. Essa é uma forma de retribuir todo mundo que chega até o final, porque isso é muito importante. Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Fui!